Estou aqui na casa de mais um cliente, o seu Ronaldo, e ele estava reclamando que essa máquina ela estava na hora da centrifugação, ela batia assim do lado, como se fosse batendo num tambor. O cesto dela, quando ia girar, batia no lado da máquina, da caixa aqui da máquina, e fazia um maior barulho, até andava um pouquinho. Ele relatou comigo. E agora, depois que eu olhei aqui, que fiz o reparo, ela já botei para centrifugar, ficou certinho, direitinho. Agora tá lavando aqui, fazendo um teste. Bom, pessoal, ela tá aqui já no processo de centrifugação. Vamos ver como que vai ficar, se ela vai fazer o barulho de novo, como se fosse um tambor. Então, pessoal, ela tá centrifugando aqui mais uma vez e eu encontrei mais um problema. Em vez de ser só estirante, quando ela começou a centrifugar e eu escutei um barulho, aí eu desci aqui atrás dela e vi aqui essa tampa de zinco e ela tá fazendo maior barulhão, e aqui também nesse cantinho tava fazendo um barulho, e essa travinha aqui tava aqui em cima, eu que desci ela aqui agora e tava frouxa. Quando eu fui olhar o barulho, era aqui, ó, a mangueira, ó, a mangueira aqui, ó, tava folgada. Então quando ela centrifugava, ela batia aqui assim, ó, desse jeito, ó, né? Você vê que agora ela tá centrifugando, ó, e tá sendo silenciosa um pouco, ó. Aqui, ó, desci, né, a travinha, e ela parou de barulhar um pouco, né? Aí, parou mais o barulho. Era aqui a mangueira aqui, ó, batendo aqui no canto, e a tirante também, que tava solta um pouquinho, né? Isso tudo coopera para fazer o barulho. Antes ela batia assim, ó, desse jeito, ó. Agora, ó, como é que ela tá, ó, silenciosa. Então foi a mangueira aqui um pouco solta, né? A tirante lá em cima tava quebrada uma, e essa tampinha aqui, ó, também a mangueira batendo junto dela, ela faz um barulhão também, tá? Então agora ela tá centrifugando aí, tá centrifugando, e o barulho não tá mais ensurdecedor como tava antes. Então resolvido aqui.